Filho meu, é tempo de boa nova. Toma o cajado e a estrada, que a hora já é chegada. Aquele que a mim vier, nele estarei para sempre. Minha palavra, João, mensagem de amor e fé, deve chegar aos irmãos. A todos deves unir, sob a figura do Filho e a proteção de Deus Pai. João Maria, o primeiro, pés no chão, olhos no longe, coração inteiro aos céus, peregrino pôs-se a campo, semeando paz e verdade, o verbo ganhando forma, unindo homens e crenças, palavra, espada invisível, fere, consola, conforta. Anunciou aos quatro ventos que vinha em nome do Pai, Criador, princípio, fim. A palavra do Senhor, pela voz de João Maria, cortou ventos, cruzou rios, palmilhou longos caminhos, entranhou-se mato adentro, alcançando os esquecidos, que sem voz, razão ou sonho, margeavam vida sem rumo. Oração, luz estelar, peregrino, verbo santo, agruparia os humildes na crença de um mundo novo. Quem seria João Maria? Feições calmas, barba branca, que viera, dizem, da Itália, para correr os sertões de Sorocaba ao Rio Grande, pelos caminhos das tropas. João Maria d'Agostinho, eremita e solitário, palavra, gesto, bondade, João Maria do Campestre, culto e voz de Santo Antão na santa boca do monte. Nas ermas grotas dos cerros, Pinheirinho, Linha Bastos, ausentes, luz e bonança, a palavra se expandira, alento para o espírito, curando doenças e dores, qual um facho que alumia. João Maria dos Barbudos, pastor dos puros de alma, se faz presa para a fúria, mortes, prisões, barbarismo dos ditames do poder. João Maria fora um monge. João Maria foram muitos, iranino contestado, palavras, foices, facões, antefuzis e metralhas. O verbo se faz couraça, João Maria de Jesus, o monge de bela vista no fundão de soledade. Misticismo, incompreensão, massacre, gente inocente, povo manso do Senhor.
muito dantes tinha um monge, João Maria d'Agostinho, monge de muitos lugares, pastor de muitos rebanhos, João Maria de Jesus. Subversivo talvez, luz e voz dos excluídos, milagreiro, disse o povo, profeta, disse o poeta. João Maria foram muitos, estradeiros, pregadores, sóis em verbo pela paz.